É. Tá, gravei de novo essa porra. Tanto faz, né? Eu não vi nada. Você não me viu com alguém? Um velho? Que velho? Podemos ir? Sim. Pois bem. Certo, vamos voltar a Midgard e ver como fazer a chave. Cadê aquele anão? Ué, por aqui. Agora, cabeça, por que não contou que Baldur é filho de Freya? É mesmo? Fico chocado toda vez que ouço. E ainda assim eu obviamente sei. Mas quando penso em Baldur e Freya, eu... Mimir? Sim, rapaz. Freya. Ué, caralho? Cabeça, fale o ponto fraco de Baldur. Baldur é invulnerável a qualquer ameaça, física ou mágica. Espera, o que tá acontecendo? Ele foi enfeitiçado para não falar o que sabe. Eu fui? Eu fui, é isso mesmo! Quanto tempo será que isso faz? Desde que ela ficou com a minha cabeça? Ou na época que eu descobri a fraqueza do Baldur? Mimir! Sim, rapaz? Você disse que descobriu a defesa de Baldur. Ah, é? Mas Baldur é invulerável a qualquer ameaça. Física ou mágica? Chega. Então existe um jeito. Se ele nos perturbar de novo, vamos descobrir. Pode fazer isso. É uma arma. Armadura ou algum instrumento de guerra, já que sou o mestre disso. Não? Então esquece. Mesmo que eu quisesse fazer esse treco inútil, eu ia estragar minhas ferramentas com uma coisa tão delicada e feminina. É só revestir. Uma soldagem com resíduo mineral, camadas finas, trocar o revestimento. Beleza, espertão. E onde é que eu vou achar um bom pedaço de resíduo mineral? Na última vez que vi, minhas partes ainda enrijeciam. Ah, mentira. Isso é... Como você... Precisei sujar as mãos. Bom, não fica aí parado. Vamos nessa. O quê? Você aceita trabalhar em uma coisa que não seja arma? Ah, bom, por que não? O quê? Eu posso crescer também. Ei, cuidado com o cabo. Deixa o pulso solto. Deixa o seu pulso solto. Preciso de mais calor. É pra já. Você vai fortalecer mais esse aço? Não precisa. Banhei 3 vezes em óleo de droga, tá vendo? Ah, que criativo. Higiênico. Olha só que espertinho. Nunca é tarde pra um novo truque, né? Não mesmo. Aqui está. Ah! Não esquece isso.
a sorrir. É bem perturbador. É legal ver vocês juntos. Mas a runa na sua marca ficou diferente. Ah, é o preço por reforjar o que quebrou. Eu sabia. Vocês dois se amam. Ah, corta essa, mocinha. Assim você me deixa meloso. A nova é mais legal. Não acham? Temos trabalho a fazer. Ei, olha a tinta de volta. Não falei que ele ia ficar bem? Agora é só descobrir que porta essa chave abre. Deve estar em algum lugar no templo. Ai, ai. Oh, pô, tô do lado errado. Aí, sim, pode entrar numa party que o pessoal tá jogando Netherring? Só pra... Não se importa, né? Se importa? Pessoal? Alguém? Já acharam aquele alquimista que eu falei? Tá, calma aí. Onde é que tem que ir? É pra ir pra lá ou pra cá? Tem que sair daqui. Queria salvar esta porra.